A classe inútil. A questão mais importante na economia do século XXI pode bem ser o que fazer com todas as pessoas supérfluas. O que os humanos conscientes farão quando tivermos algoritmos não conscientes e sumamente inteligentes para fazer quase tudo melhor? No decorrer da história, o mercado de trabalho esteve dividido em três setores principais, agricultura, indústria e serviços. Até por volta de 1800, a ampla maioria das pessoas trabalhava na agricultura e apenas uma minoria estava empregada na indústria e em serviços. Durante a Revolução Industrial, habitantes de países em desenvolvimento deixaram os campos e os rebanhos, a maioria começou a trabalhar na indústria, mas, em números cada vez maiores, também se empregaram no setor de serviços. Em décadas recentes, países desenvolvidos passaram por mais uma revolução. Os empregados na indústria desapareciam enquanto o setor de serviços se expandia. Em 2010, somente 2% dos americanos trabalhavam na agricultura, 20% trabalhavam na indústria e 78% trabalhavam como professores, médicos, web designers e assim por diante. Quando algoritmos desprovidos de mente forem capazes de ensinar, diagnosticar e projetar melhor do que os humanos, o que sobrará para fazermos? Essa pergunta não é inteiramente nova. Desde a Revolução Industrial já se temia que a mecanização pudesse resultar no desemprego em massa. Isso nunca aconteceu, porque quando as velhas profissões se tornaram obsoletas, novas profissões se desenvolveram. E sempre havia algo que os humanos eram capazes de fazer melhor do que as máquinas. Mas isso não é uma lei da natureza, e nada garante que essa situação perdure. Os humanos têm dois tipos básicos de aptidão, as físicas e as cognitivas. Enquanto as máquinas competiam conosco meramente nas aptidões físicas, sempre haveria trabalhos cognitivos em que os humanos apresentam melhor desempenho. Assim, as máquinas assumiram trabalhos puramente manuais, ao passo que os humanos se concentravam naqueles que requeriam algumas aptidões cognitivas. O que vai acontecer quando algoritmos nos suplantarem nas ações de lembrar, analisar e reconhecer padrões? A ideia de que os humanos sempre terão uma aptidão exclusiva, além do alcance de algoritmos não conscientes, é uma quimera. A atual resposta da ciência a esse sonho impossível pode ser resumida em três princípios simples. Primeiro, Organismos são algoritmos. Todo animal, inclusive o Homo sapiens, é uma montagem de algoritmos orgânicos modelada pela seleção natural durante milhões de anos de evolução. Segundo, cálculos algoritmos não são afetados pelos materiais com os quais se constrói a calculadora. Quer se construa um ábaco de madeira, de ferro ou de plástico, duas contas mais duas contas sempre é igual a quatro contas. Terceiro, não há razão para pensar que algoritmos orgânicos possam fazer coisas que algoritmos não orgânicos não serão capazes de igualar ou de superar. Enquanto os cálculos continuarem válidos, o que importa se os algoritmos se manifestam em carbono ou em silício? É verdade que no presente há muitas coisas que os algoritmos orgânicos fazem melhor do que os não orgânicos, e especialistas reiteradamente declaram que algo permanecerá para sempre, além do alcance de algoritmos não orgânicos. Porém, para sempre, não raro, significa não mais que uma década ou duas. Até pouco tempo, o reconhecimento facial era o exemplo favorito de uma ação que até os bebês realizam com facilidade, mas que estava fora do alcance dos mais poderosos computadores do mundo. Hoje, programas de reconhecimento facial executam essa atividade com muito mais eficácia e rapidez do que os humanos. Forças policiais e serviços de inteligência usam tais programas para escanear horas incontáveis de duração de vídeos de câmeras de vigilância para rastrear suspeitos e criminosos. Na década de 1980, quando se discutia a natureza singular da humanidade, habitualmente se usava o jogo de xadrez como prova primária da superioridade humana. Acreditava-se que computadores nunca venceriam humanos no xadrez. Em 10 de fevereiro de 1996, o computador Deep Blue da IBM derrotou o campeão mundial de xadrez Gary Kasparov, sepultando essa reivindicação específica de preeminência humana. Os criadores do Deep Blue deram-lhe uma vantagem inicial, programando não apenas com as regras básicas do xadrez, mas também com instruções detalhadas sobre as estratégias do jogo. Uma nova geração de inteligência artificial prefere contar com o aprendizado da própria máquina a receber informações fornecidas por humanos. Em fevereiro de 2015, um programa desenvolvido pelo Google DeepMind aprendeu por si mesmo como jogar 49 jogos clássicos do Atari. Um dos desenvolvedores, o Dr. Demi Hassabis, explicou que a única informação que demos ao sistema foi a da existência de pixels não ativados na tela e a ideia de que ele tinha de atingir uma contagem elevada. Todo o resto, ele teria de imaginar por si mesmo. O programa conseguiu aprender as regras de todos os jogos que lhe foram apresentados, desde Pac-Man, Space Invaders até corridas de automóveis e jogos de tênis. Depois disso, ele o jogava tão bem ou melhor do que os humanos, às vezes lançando mão de estratégias que nunca tinham ocorrido a jogadores humanos. Pouco depois, a inteligência artificial teve outro êxito ainda mais notável, quando o programa AlphaGo da Google aprendeu sozinho a jogar Go. Go é um antigo jogo de estratégia chinês, muito mais complicado que o um xadrez. Por muito tempo foi considerado fora do alcance das inteligências artificiais. Em março de 2016, uma partida entre o campeão sul-coreano de gol, Lee Sedol, e o AlphaGo foi disputada em Seul. O AlphaGo triunfou por 4 a 1, dando lances pouco ortodoxos e usando estratégias originais que aturdiram os especialistas. Embora antes dos jogos profissionais de gol estivessem certos da vitória de Lee, numa análise subsequente dos lances do AlphaGo, a maioria concluiu que a humanidade não tem mais possibilidade de derrotar o AlphaGo e sua progenia. Algoritmos de computador recentemente demonstraram seu valor também em jogos com bola. Por muitas décadas, times de beisebol utilizaram o conhecimento, a experiência e os instintos viscerais de olheiros e dirigentes profissionais para localizar e contratar jogadores. Os melhores jogadores valiam milhões de dólares e, muito naturalmente, os times ricos obtinham a nata do mercado, enquanto os mais pobres tinham de se contentar com as sobras. Em 2002, Billy Beane, gerente da Oakland Athletics, um time de baixo orçamento, decidiu derrotar o sistema. Ele se baseou em um misterioso algoritmo de computador desenvolvido por economistas e dics para criar um time vencedor com jogadores subestimados pelos olheiros humanos. Os veteranos do ramo ficaram exasperados com a transgressão do algoritmo de Beane nos santificados salões do beisebol. De acordo com eles, localizar e cooptar jogadores de beisebol é uma arte, e somente humanos com uma experiência íntima e longa como esporte seriam capazes de dominá-la. Um programa de computador nunca poderia fazê-lo, porque jamais conseguiria decifrar os segredos e o espírito do beisebol. Eles tiveram de comer seus bonés. O time algorítmico de BN, de orçamento apertado, 44 milhões de dólares, não só se saiu bem contra gigantes do beisebol, como os New York Yankees, 125 milhões de dólares, como se tornou o primeiro time da Liga Americana a vencer 20 jogos consecutivos. BN e Oakland, porém, não puderam aproveitar seu sucesso por muito tempo. Rapidamente, outros times adotaram o processo algorítmico e, como os Yankees e o Red Sox podiam pagar muito mais, tanto no que se refere a jogadores de beisebol como a softwares de computador, os times de baixo orçamento, como o Auckland Athletics, diminuíram a probabilidade de derrotar o sistema. Em 2004, o professor Frank Levy do MIT, e o professor Richard Murnane de Harvard publicaram uma pesquisa minuciosa sobre o mercado de trabalho, listando as profissões mais suscetíveis à automação. Motoristas de caminhão constituem um exemplo de trabalho que possivelmente não poderia ser automatizado num futuro previsível. É difícil imaginar, escrever os dois estudiosos, que algoritmos possam dirigir caminhões com segurança numa estrada movimentada. Apenas dez anos mais tarde, Google e Tesla não só imaginaram isso como efetivamente fizeram acontecer. De fato, com o passar do tempo, torna-se cada vez mais fácil substituir humanos por algoritmos de computador, não só porque estes estão ficando mais espertos, como também porque os humanos estão se profissionalizando. Os antigos caçadores, coletores dominavam grande variedade de aptidões para poderem sobreviver Razão pela qual seria imensamente difícil projetar um caçador-coletor robótico. Esse robô teria de saber como preparar pontas de lança de pedra de sílex, como achar cogumelos comestíveis numa floresta, como rastrear um mamute e como coordenar um ataque com uma dúzia de outros caçadores, e depois como utilizar ervas medicinais para tratar uma ferida. No entanto, nos últimos milhares de anos, nós nos especializamos, um motorista de táxi ou um cardiologista se especializam num nicho muito mais estreito do que o de um caçador coletor, o que facilita sua substituição por inteligência artificial. Aí, como salientei repetidamente, IA, nem de longe, se aproxima de uma existência parecida com a humana. Mas 99% das qualidades e aptidões humanas são simplesmente redundantes para a maior parte das tarefas modernas. Para pôr humanos para fora do mercado de trabalho, a IA só precisa nos superar nas limitadas aptidões que nossas profissões específicas exigem. Até mesmo gerenciadores a cargo de todas essas atividades podem ser substituídos? Graças a seus poderosos algoritmos, o Uber é capaz de gerenciar milhões de taxistas empregando apenas alguns humanos a maioria dos comandos é acionada pelos algoritmos sem necessidade de supervisão humana em maio de 2014 a deep knowledge ventures uma firma de capital de risco de hong kong especializada em medicina regenerativa abriu novos caminhos ao nomear para seu conselho diretor um algoritmo chamado vital Vital recomenda investimentos por meio da análise de uma quantidade enorme de dados sobre a situação financeira, experimentos clínicos e propriedade intelectual de companhias que estão sendo avaliadas. Assim como os outros cinco membros do Conselho, o algoritmo participa da votação que decide se afirma investirá ou não em determinada companhia. Ao se examinar os registros de Vital, até o momento, parece que ele já incorporou um vício da função gerencial o nepotismo. Recomendou investimento em companhias que deram mais autoridade a algoritmos. Por exemplo, com sua bênção, a Deep Now Led Ventures investiu recentemente na Silico Medicines, que desenvolve métodos assistidos por computador na pesquisa de novos medicamentos, e na Pathway Pharmaceuticals, que usa uma plataforma chamada OncFinder para selecionar e avaliar terapias personalizadas para o câncer. Como os algoritmos estão tirando os humanos do mercado de trabalho, a riqueza e o poder poderão se concentrar nas mãos da minúscula elite que é proprietária desses algoritmos todo poderosos, criando uma desigualdade social e política jamais vista. Hoje em dia milhões de taxistas, motoristas de ônibus e caminhoneiros têm significativa influência econômica e política, cada uma dessas classes dominando uma pequena parcela de mercado de transportes. Se seus interesses coletivos forem ameaçados, eles podem se sindicalizar, fazer greve, organizar boicotes e criar poderosos blocos de votação em eleições. Contudo, assim que milhões de motoristas humanos forem substituídos por um único algoritmo, toda essa riqueza e todo esse poder estarão acuados pela corporação que seja a dona do algoritmo e pelo punhado de bilionários que são os donos da corporação. Alternativamente, os algoritmos poderiam tornar-se eles mesmos os proprietários. A lei dos humanos já reconhece entidades intersubjetivas como corporações e nações como pessoas jurídicas. A despeito de Toyota e Argentina não serem nenhum corpo nem uma mente, estão sujeitas a leis internacionais, podem possuir terras e dinheiro e podem processar e ser processadas em um tribunal. Em breve, poderíamos assegurar status semelhante aos algoritmos que poderiam, então, ser proprietários de um império dos transportes ou de um fundo de capital de risco, sem ter de obedecer aos desejos de qualquer senhor humano. Se tomar as decisões certas, o algoritmo poderia acumular uma fortuna e investi-la no que lhe aprovesse, talvez na compra da sua casa, de modo que se tornaria seu senhorio, se você infringir os direitos legais do algoritmo, digamos, não pagando o aluguel, ele poderia contratar advogados e processá-lo. Se o desempenho desses algoritmos for consistentemente melhor do que os dos capitalistas humanos, poderia haver uma classe superior de algoritmos de posse da maior parte do nosso planeta. Isso pode soar impossível, mas antes de descartar a ideia, lembre-se de que a maior parte do nosso planeta já pertence legalmente a entidades intersubjetivas não-humanas, a saber, nações e corporações. De fato, cinco mil anos atrás, uma grande porção da Suméria pertencia a deuses imaginários, como Enki e Inanna. Se deuses podiam possuir terras e empregar pessoas, por que não os algoritmos? Se for assim, o que as pessoas vão dizer? Disse com frequência que a arte nos oferece nosso último e definitivo, e exclusivamente humano, santuário. Em um mundo em que os computadores substituem médicos, motoristas, professores e até senhorios, todos nós poderíamos nos tornar artistas. É difícil, porém, conceber o um motivo pelo qual a criação artística estaria imune aos logaritmos, porque estamos tão certos de que computadores não seriam capazes de ser melhores que nós na composição de música. Segundo as ciências biológicas, a arte é o produto não de algum espírito encantado ou de uma alma metafísica, e sim de algoritmos orgânicos que reconhecem padrões matemáticos. Logo, nada impede que algoritmos não orgânicos dominem esse reconhecimento de padrões. David Cope é professor de musicologia na Universidade da Califórnia em Santa Cruz. É também uma das figuras mais controversas no mundo da música clássica. Cope é o autor de programas que compõem concertos, corais, sinfonias e óperas. Sua primeira criação foi um programa chamado EMAI. Experiment in Musical Intelligence, especializado em imitar o estilo de Johann Sebastian Bach. Ele levou sete anos para criar o programa, mas ao final Emay compôs cinco mil corais a Labá em um único dia. Cope organizou a apresentação de alguns corais selecionados num festival de música em Santa Cruz. Pessoas que assistiram, entusiasmadas, louvaram a maravilhosa apresentação e comentaram, excitadas, como a música tocara no mais profundo de seu ser. Não sabiam que os corais haviam sido compostos por Imai e não por Ba. Quando se revelou a verdade, alguns reagiram com um silêncio soturno, outros com gritos raivosos. Imai continuou se aprimorando e aprendeu a imitar Beethoven, Chopin, Rachmaninoff e Stravinsky. Cope conseguiu um contrato e o primeiro álbum do EMI, Música Clássica Composta por Computador, vendeu surpreendentemente bem. A publicidade em torno disso suscitou hostilidade crescente de aficionados da música clássica. O professor Steve Larson, da Universidade de Oregon, enviou a Cope um desafio para um confronto musical. Larson sugeriu que pianistas profissionais tocassem três peças, uma após a outra, uma de Bach, uma do EMI e do próprio Larson. Na sequência, a plateia seria convidada a votar em quem tinha composto cada peça. Larson estava convencido de que as pessoas distinguiriam facilmente as inspiradas composições humanas dos artefatos desprovidos de vida de uma máquina. Cope aceitou o desafio. Na data marcada, centenas de professores, estudantes e fãs de música se reuniram na sala de concertos da Universidade de Oregon. Ao final da apresentação foi feita a votação. O resultado? A plateia considerou que a peça do EMI era bá autêntico, que a peça de bá fora composta por Larson e que a peça de Larson fora produzida por um computador. Os críticos continuaram a alegar que a música do Yemai é tecnicamente excelente, mas que lhe falta algo, é demasiado precisa, não tem profundidade, não tem alma. No entanto, quando as pessoas ouviam tais composições sem ser informadas de sua origem, não raram, as elogiavam exatamente por proporcionar elevação da alma e por conter ressonância emocional. Depois do sucesso do IMI, Coupe criou outros programas ainda mais sofisticados. A joia da coroa foi N. Enquanto o compõe a música de acordo com regras pré-determinadas, N. baseia-se no aprendizado da máquina. Seu estilo musical muda constantemente e se desenvolve como resposta a dados introduzidos a partir do mundo exterior a ela. Cope não tinha ideia de qual seria a próxima composição de N. Na verdade, N não se restringe à composição musical. Esse programa explora também outras formas de arte, como a poesia Haikai. Em 2011, Kolpe publicou Come The Fire Night*, 2000 Haiku by Man and Machine. Dos dois mil Haikais presentes no livro, alguns foram escritos por N e os demais por poetas orgânicos. O livro não identifica quem fez o quê. Se você se acha capaz de estabelecer a diferença entre a criatividade humana e a da máquina, será bem-vindo para testar essa pretensão. No século XIX, a revolução industrial criou uma classe imensa de proletariado urbano e o socialismo se disseminou porque ninguém mais conseguia dar uma resposta às necessidades, esperanças e temores da nova classe trabalhadora. Posteriormente, o liberalismo só logrou derrotar o socialismo ao adotar as melhores partes do programa socialista. No século XXI, poderíamos assistir à criação de uma maciça classe não trabalhadora, pessoas destituídas de qualquer valor econômico, político ou artístico, que em nada contribuem para a prosperidade, o poder e a glória da sociedade. Eles não estarão simplesmente desempregados, eles serão inempregáveis. Em setembro de 2013, dois pesquisadores de Oxford, Carl Benedict Frey e Michael A. Osborne, publicaram The Future of Employment, obra na qual investigam a probabilidade de diferentes profissões serem assumidas por algoritmos de computador nos próximos 20 anos. O algoritmo desenvolvido por Frey e Osborne estimou que 47% dos empregados nos Estados Unidos correm alto risco por exemplo, há 99% de probabilidade de que, em 2033, operadores de telemarketing e corretores de seguros perderão seus empregos para algoritmos. Há 98% de probabilidade de que o mesmo acontecerá com árbitros de modalidades esportivas. 97% de que isso acontecerá com caixas e 96% com chefes. Garçons, 94%. Assistentes jurídicos, 94%. Guias de turismo, 91%. Padeiros, 89%. Motoristas de ônibus, 89%. Operários na construção civil, 88%. Assistentes de veterinária, 86%. Seguranças, 84%. Marinheiros, 83%. Bartenders, 77%. Arquivistas, 76%. Carpinteiros, 72%. Salva-vidas, 67%. E assim por diante. Evidentemente, há alguns empregos seguros. A probabilidade de que algoritmos de computador desempreguem arqueólogos em 2033 é de apenas 0,7%, porque seu trabalho requer o reconhecimento de padrões altamente sofisticados e não produz grandes lucros. Daí, é improvável que corporações ou governos façam o investimento necessário para automatizar a arqueologia durante os próximos 20 anos. Evidentemente, é provável que até 2033 surjam muitas profissões novas. Por exemplo, designers do mundo virtual. Mas essas profissões irão exigir muito mais criatividade e flexibilidade do que o seu trabalho atual e rotineiro. E não está claro se caixas ou corretores de seguro com 40 anos serão capazes de se reinventar como designers do mundo virtual. Tente imaginar um mundo virtual criado por um corretor de seguros. E mesmo que o façam, o ritmo do progresso se apresenta de tal maneira que dentro de mais uma década eles teriam de se reinventar novamente. Afinal, algoritmos podem suplantar humanos também no projeto de mundos virtuais. O problema crucial não é criar novos empregos, é criar novos empregos nos quais o desempenho dos humanos seja melhor que o dos algoritmos. A bonança tecnológica provavelmente fará com que seja factível alimentar e sustentar essas massas inúteis, mesmo sem nenhum esforço por parte delas. Mas o que vai mantê-las ocupadas e satisfeitas? Humanos têm de fazer alguma coisa, senão enlouquecem. O que vão fazer o dia inteiro? Uma solução poderia vir das drogas e de jogos de computador. Pessoas que não são necessárias poderiam passar cada vez mais tempo em mundos de realidade virtual em 3D, que lhes proporcionariam muito mais excitação e envolvimento emocional do que a opaca realidade exterior. Contudo, um desenvolvimento como esse desferiria um golpe mortal na crença liberal da sacralidade da vida humana e das experiências humanas, o que há de tão sagrado em vagabundos inúteis que passam seus dias devorando experiências artificiais em Lalaland? Alguns especialistas e pensadores, como Nick Bostrom, advertem que é pouco provável que o gênero humano sofra essa degradação, porque assim que a inteligência artificial suplantar a inteligência humana, ela se tornará capaz de exterminar o gênero humano. A inteligência artificial provavelmente faria isso, ou por temer que o gênero humano se voltasse contra ela e tentasse desligar a tomada, ou por estar em busca de um objetivo insondável propriamente seu. Seria extremamente difícil para os humanos controlar um sistema mais esperto que eles mesmos. Ações como programar o sistema com objetivos aparentemente benéficos poderia apresentar resultados horríveis e sair pela culatra? Há um cenário muito popular no qual se imagina uma corporação projetando a primeira superinteligência artificial e a submetendo a um teste inocente, como calcular o valor de pi. Antes que alguém se dê conta do que está acontecendo, a inteligência artificial apodera-se do planeta, elimina a raça humana, desencadeia uma campanha de conquista que atinge os pontos mais extremos da galáxia e transforma todo o universo conhecido num gigantesco supercomputador que durante bilhões e bilhões de anos fica calculando um valor mais preciso para o pi. Afinal, essa foi a missão divina de que seu criador a incumbira.